que ter mais cuidado. Merda! Não posso ficar aqui. Não posso ficar aqui. Merda! Não posso ficar aqui. Essa foi por pouco. Certo. Jonah, talvez eu tenha encontrado a cidade oculta. Vou procurar a serpente com o olho de prata. Impossível. Não posso levar mais nada. Impossível. Não posso levar mais nada.
Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Thank you.
Impossível. Não posso levar mais nada. Olá? Quem tá aí? Olá? Eu tô te ouvindo. Olá. Eu posso te ajudar. Pra trás! Você não é daqui! Olha, eu sei que dói, mas... Malfunction! Obrigado. Wenger! Wenger! Quem é você? Qual o seu propósito? Eu sou uma pesquisadora, Lara Croft. Eles voltaram. Vamos para um local seguro. Tragam. Você não é só meu filho, é meu herdeiro. Não deve se expor a perigos desnecessários. Se não estivesse lá, ela teria nos encontrado? Que bom que está a salvo. Se não é parte da seita, como encontrou este lugar? Segui o mapa de um templo. Eu esperava ruínas, não vocês ou nada disso. Aceita. Por que atacaram seu filho? Reconheci o símbolo deles, os conheço como a Trindade. Estou tentando impedi-los. E impedi-los de fazer o quê? Eles estão buscando um artefato. Um tipo de caixa conectada a uma deusa da lua. Por que você a quer? Para roubá-la? Vendê-la? Não, só não posso deixar a Trindade, a seita, pegá-la antes. São muito perigosos. Por quê? O que eles fizeram a você? Eles mataram meu pai. Posso te mostrar uma coisa? Você sabe o que é isso?
Isso é Pai Titi. Você está aqui. Pai Titi, a cidade oculta. Mas o que é esse olho? Esse é um lugar de morte e sacrifício. Você acha que seu artefato está lá? Sim. Todos que foram lá jamais retornaram. Estou disposta a tentar. Arriscaria tudo só para impedir a seita? Sim. Traga-no aqui. Jonah. Você tá bem? Conhece este homem? Ele é meu melhor amigo. Abby? Ela tá bem. Quem mais está à sua procura? Não tem mais ninguém. Acredito que queremos a mesma coisa. Levaremos você até a serpente com olho de prata, mas seu amigo fica aqui. Você não irá muito longe se estiver mentindo, e ele não ficará confortável. Não precisa fazer isso. Não, não tem problema. Eu fico. Edsley, traga roupas para esta mulher. O Chu, faça companhia a ele. Eu voltarei assim que puder. Tudo bem. Belo lugar. Silêncio. Sei o seu nome. Perdão. Como a líder rebelde, preciso ser cuidadosa. Sou a rainha por direito. O Nuratu. Pode dar uma Não tenho espaço suficiente para isso. Isso descreve alguma coisa perto daqui. Um sentinela solitário protege a mim e a sua colheita. Não tenho espaço suficiente para isso. Mahel bishishiri, alkabil binik tupach lemehe shulubo, onah kachin betik humpelu yotochanitin. Impossível. Não posso levar mais nada.
Não tem espaço suficiente para isso. A mamãe diz que brincar na caverna aborrece o Aka da Cachoeira. Ela acha que é perigoso demais, mesmo tendo todo tipo de coisas legais lá. Impossível. Não posso levar mais nada. E Atlee costumávamos brincar juntos toda hora, mas eu quase não o vejo mais. Entendo por quê, eu acho. Ele tem coisas mais importantes a fazer pra todos aqui. Mas sinto falta dele. Ninguém jogava pedras tão longe no rio quanto ele. Crianças desafiam as autoridades de onde você vem, Ishiki? Acho que faz parte de crescer, testar os limites. Eles estão em perigo? Não. Os guardas ameaçam, mas quando eram jovens, também atiravam pedras nos guardas.
Sassanin. Impossível. Não posso levar mais nada. Pai Titi é uma lição em humildade. Não previ nada disso. Eu esperava um lugar antigo, com artefatos, tumbas. Eu não conseguia imaginar as pessoas. Eu estava tão focada nas pistas que não parei para pensar. Não queria interferir, mas a Trindade está aqui. Veio aqui para escapar do barulho da cidade? Eu posso jurar que fica mais e mais alto e tumultuado a cada dia. O povo também está mudando. Eles só querem mais e mais, seja comida, joias ou roupas. Os olhos deles miram dentro das casas dos vizinhos, desejando os itens que eles veem. Ninguém parece conseguir satisfação com o que já tem. É um exagero. Às vezes eu sonho em fugir. Em só entrar em um destes barcos e remar rio acima. Eu até faria isso, mas este lugar é tudo que eu conheço. Seria uma decisão difícil. Acho que preciso pensar mais sobre isso. Obrigada por ouvir. Já me sinto mais leve. Não consigo decifrar o significado. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.
Não tenho espaço suficiente para isso. Não tenho espaço suficiente para isso. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Está movimentado hoje. Kukulkan pode ter prometido prosperidade, mas muitos fazem suas próprias oferendas. Uluratu e seus rebeldes são os verdadeiros filhos e filhas de Pai Titi, se quer saber. E não sou o único que pensa isso também. Só o único com coragem de dizer isso, aparentemente. A purificação chegou e deve ser a linhagem de Uluratu a sacrificar Kukulkan para restaurar o Sol, e não o contrário. Mas pensamentos assim geralmente fazem com que pessoas morram. Então não é à toa que não são ditos.